Oi pessoal, tudo bem? Hoje estou de volta com mais um vídeo da série Conheça Sydney com a Uber Food Market. O que, que nós fazemos? Nós escolhemos um bairro e vamos visitar e mostrar para você as peculiaridades do bairro para você aos poucos ir conhecendo Sydney. E olha quem já chegou aqui, ó. A Uber Food Market, com carro nós vamos entrar porque eles entregam comida na porta da sua casa. Então, aproveitando essas caronas, a gente vai conhecendo Sydney. Vocês estão prontos? Vem comigo! Tudo bem, Marcia? Oi, Anderson! Vai, vamos entrar! E aí, Anderson? Tudo bom? Como é que você tá, Marcia? Pronto, eu tô ótima. Melhor ainda agora que esse bairro é lindo, hein? É lindo. Agora, conta pra gente, onde que tu vai nos levar hoje? Olha, hoje vamos conhecer o bairro de Vaucluse, que é um bairro de classe média alta, assim se diz, alta nada, rico. Classe média? Aqui, meu filho, é classe alta mesmo, tem nada de médio aqui, viu? Ele tá te enganando. Eu deixo que você julgue por conta própria. O preço médio de casas aqui começa para você ter uma casa que vai em 6,3 milhões. Opa! Começa esse nível aí. É daí para cima. Que beleza. Então hoje nós estamos levando o supermercado móvel na casa de uma família brasileira que mora nesse bairro e aproveitando para mostrar para vocês, tá bom? Coisa linda! Maravilhoso aqui. O Anderson, você sabia que eu casei nesse bairro? Poxa, sério? Que legal, um lugar maravilhoso aqui, pra casar. Olha esse lugar, olha. E lá em cima é um hotel e minha primeira noite de núpcias foi ali. Esse aqui é o Beach Club de Watson's Bay. Gente, isso aqui é maravilhoso, uma super vibe, né? Revivendo memórias. Revivendo. Agora conta, qual é a distância daqui? Fala um pouco pra gente do bairro. Olha, esse bairro é o seguinte, ele fica 8 quilômetros do centro de Sydney, tá? Pra você chegar aqui, você pode fazer de duas formas. Ou você pega o ônibus que sai do centro da cidade de Sydney pra cá, ou você pode ir pra Bondi, que é uma praia maravilhosa, vamos conhecer lá também. Sim. Ou você pega o ferry e vem aqui, pega o ônibus, ou senão só caminha, porque isso, a vista é maravilhosa. É maravilhosa. Vale a pena vir de ferry, né? Ah, com certeza. E até caminhando aqui, é muito bonito. Dá uma olhada nisso, que coisa mais linda. É. Olha aqui. Eu amo o meu trabalho. Tá com a vida difícil, hein, Anderson? Oh, tem que trabalhar. Mas graças a Deus, pelo menos tem isso, né? É. A vista de Sydney vale a pena dirigir aqui, porque é tudo de bom. É lindo, é. Aluguel de casa é até um pouco complicado, porque é o seguinte, 95% das casas nessa região são de proprietários, quer dizer, o pessoal que já são donos da casa e não tem muita casa para alugar, tem cerca de 5%. Valor médio de aluguel aqui você vai olhar em mais ou menos 3 mil dólares por semana. Apartamentos você pode conseguir, que é difícil, não tem muitos apartamentos aqui. Se você olhar muito um apartamento de um quarto, você vai pagar aí entre 600 e 700, se você der sorte de achar um de um quarto. Não posso garantir que vai ter garagem, mas o valor é esse. Estamos chegando agora, o que é que nós vamos entregar agora? Olha, hoje vamos fazer uma entrega bem especial. Vamos entregar na casa da consuleza do Brasil aqui na Austrália. Ah, ela é minha amiga Morgana, que legal. Exatamente, ela é tua cliente também. É minha cliente também. Aqui você atende desde o estudante até as autoridades brasileiras, né? Opa! Cabra... Todo mundo é bem-vindo. Cabra tá chique, viu? Então vamos lá. O Anderson, você tá chique, hein, com esse avental novo aí? Dá uma olhada, mas, ó. Uber Food Market. Bem-vindos. Praticidade, né? Um supermercado na porta de casa. Essa ideia é fantástica. Bom demais, né? Porque isso é inovador, né? O supermercado vem na porta da sua casa, ele entrega à noite. Isso eu achei o máximo.
Morgana, eu tava aqui perguntando pra ele, o que uma mulher tão elegante, né, compraria do Brasil, né? Olha, eu quando veio aqui, eu pedi queijo branco tipo Minas, goiabada, requeijão, biscoito de polvilho, pão de queijo, comprei costela, comprei mescal, feijão preto não, porque eu compro no mercado, mas eu comprei muitas coisas, não foi? O que mais? Pão de queijo. Pão de queijo. Batatinha frita palha. Meu pra Deus fazer do o fricassê. Céu. Você já trouxe o carrinho? Porque tá precisando de carrinho aqui pra encher. Requeijão, que aliás é uma delícia. Eu queria comprar pra uma amiga minha que operou. Vou dar de presente pra ela. Ai, que delícia. E tem isso também, né? Porque as comidas brasileiras aqui são iguarias, né? E a gente dá de presente. Vai fazer uma visita, leva o quê? Um requeijão. Agora você vai trazer. Tem rapadura também. Tem. Eu tenho, no momento, eu tenho o Cerilac, né? Que é o Mucilon. Então, mamães... Mucilon, meu Deus! Se precisar, para as crianças, temos Mucilon. Mas essa ideia é muito bacana, né? Porque você tem as suas geladeiras aí, onde você bota os congelados, as carnes. Isso é completo, né? Olha ali, a farofa, farofa ioki. O que mais? Tem tudo aqui, tem tudo. É um mercado completo. Fora carnes, carvão... para churrasco temos praticamente tudo. Carvão, linguiça, picanha, fraldinha, sal grosso. Então, olha, quer fazer seu churrasco, quer fazer suas compras no dia, só liga. Pronto. E ganhou um brinde, né, Morgana? Porque quando... biscoitinho de polvilho. Quando eu venho entregar junto com ele, sempre alguém ganha um brinde, tá bom? Sempre alguém ganha um brinde. Muito obrigado. Ai, Morgana, até a próxima. Muito obrigado. Próxima vez é um cafezinho lá em casa. Tá ótimo. Fechado? Fechado. Muito obrigada, viu? Um bom dia pra vocês. Obrigado. Aproveitem o bairro de Vaucluse, que é muito lá. Vamos mostrar agora o resto do bairro pra vocês conhecerem. Então, Anderson, o tipo de pessoas que moram por aqui, né, é bem peculiar, né? Porque tem muito judeu aqui, claro, né? Porque são muito ricos. E que mais? Que tipo de pessoas que moram aqui? Temos russos nessa região, australianos. Tá? Muitos australianos. Muitos australianos. Né? Então, quase não tem muita coisa pra alugar. E quando tem, prepara o bolso. E é casa mesmo, tá? Tem muito pouco apartamento, porque é uma área... Vamos falar a verdade, é uma área de mansões, tá, gente? Basicamente isso. Primeiro, grandes vantagens tem aqui. Ela tem uma proximidade boa de Bondi, né? Tem. E também é muito perto do centro da cidade. Aí o que faz as casas ser tão caras? Tem muita vista para água e a maioria das vistas para água tem acesso a ver a Harbour Bridge, né? Detalhe, durante o ano novo e até durante alguns dias da semana, eles têm a própria queima de fogo deles. Exato. Então é por isso, porque quando você já mora com uma vista para água aqui, já é muito caro. Mas se a água ainda tem a visão para Harbour Bridge ou para Opera House, aí o negócio vai tudo. Aí sobe escala mais. Muito rápido. É isso aí. Bom, e agora, onde que você nos trouxe? Bom, agora, como a última coisa para vocês aqui nessa região, a primeira Lighthouse de Sydney, uma das primeiras da Austrália, que segue em operação até hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito legal mesmo, gente. Muito obrigado, Anderson. Adorei conhecer mais peculiaridades sobre o bairro de Vaucluse e toda essa região aqui. Espero que vocês também tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já deixa o joinha. Não cessem de se inscrever no canal, tá bom? E se você quiser receber a visita desse supermercado móvel na porta da sua casa, tá aqui todos os detalhes, tá bom? Segue ele no Instagram, Facebook, telefone, né? Tu leva? Tudo. Em casa, ó. Joinha pra todos nós aí. Então, conheça Sydney com a Uber Food Market.